Você que se liga na Globo, os times vieram para o gramado, sempre um momento emocionante, o primeiro contato com a torcida. Depois ficaram perfilados para a execução do hino nacional no cerimonial de entrada em campo dos dois times. Boa noite, Juninho. Boa noite, Luiz. Boa noite a todos. A expectativa de um jogo muito tenso. Eu estou com o Juninho Pernambucano, com o Maurício Saraiva, com o Renato Marcília, que são os comentaristas da Globo, nesta noite de quarta-feira. Está frio, o torcedor está ali usando o agasalho para esquentar as orelhas. Está com frio lá, deu aquela esfregadinha no braço, sabe como é que é, né? Não estava preparado para este frio de primavera. Autoriza André Luiz de Freitas Castro. Clima de decisão na noite da sua quarta-feira aqui em São Paulo. Pode até bater pro gol. Se manda, vai levando, rápido. Pé na esquerda, pode clarear para o chute. E a bola vai sobre o gol. E é apenas tiro de meta. Cruzamento. Passou triscando. É muito mais jogo você ficar com a bola e procurar sair jogando na base do toque.
chama a falta. E ele está no chão sofrendo uma falta marcada pela arbitragem. Ele escolheu conversar com os dois, Arnaldo. Ele está tomando uma providência no conceito dele, a adequada, mas não está deixando passar a situação, não. Assim, batido, né? Então, vamos bater logo a falta e jogo que segue. Quando ele recebeu o bandeirinha, ato contínuo, já marcava o impedimento. Tentou bater pro gol, não pegou legal. Mas ele não pegou bem na bola, não. Futebol na Globo, aqui é emoção. Brahma, onde tem Brahma, tem jogo. Vamos nos aproximando dos 30 minutos de bola rolando. Quarta-feira de futebol na tela da Globo para você. Se apresenta como um ponta, bola para ele. Corta e joga para lateral. Futebol na Globo, aqui é emoção. Brahma 0, 0 de álcool. Tudo de Brahma. Pé direito, faz o levantamento. Pérez. E o juiz está marcando pênalti. Está marcando pênalti. E o juiz está marcando pênalti. Está marcando pênalti. Tudo com o cartão amarelo, Garciba. O cartão é bem aplicado, independente de ter ou não o contato físico com o adversário. A maneira que ele entra, vê que ele joga. Bateu com extrema categoria, né, Luiz? De terceiro dele. A bola subiu e foi pela linha de fundo. Futebol na Globo, aqui é emoção. Vivo, venha para o 4G mais rápido do Brasil. Roubada de bola. Faz a inversão. Saiu a bola. Momento em que apita Marielson Alves Silva, termina o primeiro tempo. Tem que mudar o modo de jogar para tentar vencer uma partida. Está ganhando por 1 a 0. Bola rolando no segundo tempo. Ele está falando, vou ficar agora na torcida para empatar.
futebol na Globo. Aqui é emoção. Itaú Personalité, mais digital, mais próximo, mais personalité. Você gostava de apitar Libertadores? É, mas no seu tempo não tinha outra competição, né? Na Sul-Americana, além da Libertadores. Tinha, né? Tinha uma Copa. Supercopa da Libertadores, você pegou? Eu peguei Supercopa. Outro dia. E é legal, é um legal. Jogo. A minha estreia, inclusive, foi na Argentina, num jogo desse de Copa. Entre dois times, o Uruguai e o Argentino. Peñarol e o time argentino, então eu me lembro. Não lembro o time. Tá bom. Domini sai jogando. Explodiu na marcação. Se lá vai de novo. Pela esquerda pode clarear para o chute. Domina na linha de fundo. Tenta o cruzamento. Saiu de soco. Bateu. Gol! Sabe de quem? Ampliou a sua vantagem. Que gol, rapaz. Futebol na Globo, aqui é emoção. Vivo, venha para o 4G mais rápido do Brasil. E foi expulso. É uma vitória importantíssima. Olha o cruzamento. Bateu e jogou pra fora. Acho que joga entre a linha de defesa e a linha de meio campo. Ele era mais meio ofensivo. Ah, mas é um volante que sabe jogar, marca, tem os espaços certos. Não é aquele que só rouba a bola, não. Ele rouba e tem o um bom passe. Tá parado o jogo e marcada a falta. Tirou de lá, salvando a pátria. Futebol na Globo, aqui é emoção. Brahma, onde tem Brahma, tem jogo. E toma levantamento. Na cara do gol. Fez a defesa. Apita, fim de papo. Um jogo eletrizante. O resultado é justo, é isso. Outras informações no Globoesporte.com. Futebol na Globo, aqui é emoção. Sebastião Narrações, fazendo sua diversão.